Então vamos lá, eu sou a Molly, muito prazer, eu sou ruiva, sou a piranha, sou comediante de stand-up fracassada, não tenho graça, fiz a piada de aborto e de gordas, e eu uso minha poupança da faculdade pra pagar pelos hobbies da seita, aê, aceitarem. Valeu, valeu. Eu sou a April, ok? Eu sou ex-BBB, né? Eu fui com o nome de Carol Conká na época, eu sou meio cara de reality show e tudo mais. É meio que eu tive um namorado estranho nesse tempo aí, então por causa disso agora eu sou satanista! Aê! Aê! Eu sou o Kai, treino a seita em vez de trabalhar, mas eu como muito, então pode comer. Aê! Aê! Gordo, gordo, gordo! Eu sou um youtuber esquecido, Hollywood. Meu eu Deus. Adoro os filmes de John Wayne e Satan junto. Tem que ter Satan. Aê! E eu odeio a maioria das pessoas, eu odeio todas elas. Vocês estão prontos, meus amigos? Estamos, capitão! Filho da puta! Esse daqui é o mapa da aranha? Bora, aranha! Kinugawa, Japan, using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers, Zara Yamashita has been attempting to summon the goat demon Azazel. Hidden away in the caves beneath a family-owned inn, Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices. But the ritual... Ixi. Pulei tudo sem querer, meu Deus. Fala, rapaziada! Galera, tô aqui com a boca rosa. Eu sou ruiva. Eu sou streamer na Twitch. Nossa, aranha. Você é streamer? Você parece cara, Michael Jackson. Tô escutando um velho. Tô escutando um velho. Oi, galerinha. Oi. Oi, gordo. Aê, tem um gordo aqui no time. Que beleza. Oi. Nossa, parece que maravilhoso um ovo. Saber que tem um gordo. Galera, caralho. Eu sou de 10-0, eu não pago conta. Oh, velho! Olha o velho, velho nasceu! Aê, velho! Bolsonaro! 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 Vambora, gente! Caralho, tem que entrar aqui, ó! Num lugar pra tomar banho e aí tem aranha. Caralho, boca rosa, peraí. Caralho, tu fica muito assustador assim, caralho. Esse velho aqui do meu lado. Caralho, o gordo tá querendo me comer. Aí, gente, eu descobri que dá pra entrar por aqui, ó. Aonde? Pela janela, vem, vem. Vai. Ai! O gordo passou, velho. Aí, ó. Olha o gordo. Vem, velho, bolsonarista. Aê! Gente, não faz muito barulho. Gente, ó, eu fiquei sabendo que tem aranhas por aqui, aracnídeas, peludas e aragogues. Então também muito cuidado. Eu acho que não, meu amigo. Olha aí. Acabou com meus argumentos, então, né? Não tem o que eu dizer mais. Eu acho. Olha o balcão mesmo. Eu ouvi dizer que o Homem-Aranha está por aqui. Japonesa ou é chinesa? Esse deu. Ih, tem um cigarro aqui! Alguém me presta a mãozinha. Aonde? Aqui, alguém quer fumar umzinho? Eu quero fumar. Os caras, como é que fica? A Carol com um cafumante. Olha aqui, eles têm um lugar aqui pra cultuar. Negócio diferente aqui, hein? Que isso, galera, bolsonarista? Tem alguma coisa estranha gritando. Caralho, mano, bolsonarista! De onde que você veio? Caralho! Rapaziada! Ritual, hein? Ah, eu sei o que é isso. É maquete pra trabalho de escola, gente. Tá. Que eu vou tomar um goló. Cadê a sua poção? Caralho. Toma aí. É vinho, pô. Isso daí é desinfetante, filha da puta. É amaciante, não é amaciante, não, gordo. Vai ficar muito macio por dentro. Ai! Gente, tem chá aqui, ó. Chá de maconha. Olha lá, barulho de afogamento. Que isso? Que barulho tá isso? Tá se afogando na onde, fia? Na pia da cozinha? Quem tá se afogando? Será que tá se afogando na cozinha? Vai aí, né? Ah, galera. Tem um buraco aqui. Ela pode ter saído aqui, galera. Ai, que medo. A menina entrou no buraco, medo. Galera. Ela pode sair nesses buracos aí, a menina otaku. É uma menina otaku? Feia. É uma menina otaku. Eu acho que tem que limpar o ovo. Não fala disso. Limpa meu ovo. Galera, deu barulho ali fora, galera. Que estranho. Limpa meu ovo, galera. Cadê a piscina? O que é isso aqui? Um ovo. Que é isso aqui, pilha? Achei um ovo. Que é isso?
botei um ovo na piscina e ela ficou verde. Você botou ovo na piscina? Cadê seu ovo? Cara, desinfetante aí. Tá limpo o seu ovo, não tá mais verde. Ele tá com uma caveira. Bota mais desinfetante. Gente, a gente tá aqui pra limpar essa casa ou pra invocar o demônio? Joga desinfetante aí, galera. Joga aí. Vai lá, velho, vai. Tô jogando desinfetante, hein? Tô jogando, hein? Desinfeta. Vai. Aí, limpou. Caramba. Acho que esse ovo aqui já tá limpo agora, galera. Tem que achar mais. Tem que pegar mais ovo? Onde você pegou esse ovo? Não sei, onde é que tem que fazer? Coloca ela pintou esse ovo. Aqui, ó. Aqui tá aberto, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tô sozinho. Me ajuda. O meu é fogo. Ai, que porra é essa? Galera, que barulho é esse? Gente. Vai. Que isso, uma aranha? Uma aranha. Galera, tá aí? Eu não consigo ver ela direito. Maracnídeo. Atrás. Cadê? Quem, aranha? A aranha é fé da puta? Sim, caralho. Acho que vocês estão ficando malucos, galera. Nada tem, então. Gente. Ô, boitatu. Eu corri. Ah! O boitatu! O velho! O velho! Galera, o boitatu! O velho Bolsonaro! O velho! Não! Pegou o boito! O boitatu pegou o velho! Ele levou pro buraco! O boitatu pegou o velho! Corre! Cadê o velho bolsonarista? Caralho, a gente precisa... Rosa, corre, irmão. A gente tem que achar a chave dos quartos. A gente precisa achar o velho bolsonarista pra poder voltar no Bolsonaro. Achei um ovo! Ai! Aracnídeo! Seu cabelo parece uma moeda, de tão amarelo. É que eu tenho a chave do 48 também. Aí, ó. Ah, achou que ia me assustar? Achou que ia assustar. É o meu! Isso. Alguém salva o velho! Boa, gordo! Ai, que isso? Salva o velho! Salvar o velho? Cadê o velho? Lá! Vamos! Cadê? Eu vou salvar o velho! Tô salvando! Peguei o ovo! Ah! Meu Deus! Corre! Ai, caralho! Filha da puta! Vagabunda! Nossa, que susto! Caralho, meu coração parou! Aoba! Ai, caralho! Limpa o ovo! Tá cobertura, vai limpando! Eu tô limpando o ovo! Limpei! É um pentagrama! É lá em cima, vem! Meu coração tá batendo! Meu coração! Sai! Ficou todo mundo preso! Todo mundo se prendeu! Pega o cloro! Nossa, passei muito mal agora, velho! Cadê o pentagrama? Não! Quem que tá com o pentagrama? Vocês! Cadê o pentagrama? Pentagrama! Pra cá, é pra cá! Caralho! Aqui, ó! Coloca aí! Ah! Ai! Vai, ovo! Vai, ovo! Oferece pro Sam! Sam! Você aceita meu ovo? Ah! Aí, caralho! Não aceitou, não! Ai! A little bitch, spider! Little bitch! Cadê o chupo anos? Pegou ovo sujo aqui! Vamos! Fica perto de Kit! Cadê? Um tá perto do Kit! Aranha! Cadê o Kit? Tá lá perto do Kit! O outro tá perto do Kit! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai, gordo, ele tá te comendo, gordo, não deixava. Vai, sai! Vem, tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Bora, galera. Todo cuidado, mundo vivo. Cuidado! Meu Deus! Usa! Corre! Vai, boa, vai! Meu Deus! Pulei igual ninja! Corri igual ninja! Meu Deus, ela tá aqui. Meu Deus, agora ela tá aparecendo muito. Eu limpei aqui, limpo o ovo. Quanta aranha, socorro. Tem muita aranha. Calma o cara lá, socorro. Eu vou salvar. Tem a pirâmide. Vai, eu coloquei ali pra limpar o ovo.
Dá pra limpar lá agora. Mas eu já tenho a pirâmide limpa já. Tá, só vou tentar salvar o Marco. Velho! Cadê o kit, velho? Ai! Eu achei a punheta! Ai, tá vindo! Tá vindo! Corre! Pegou o Léo. Vazei! Pegou o gordo. Pegou não! Pegou eu! Já era. Pô, a boca rosa, eu falei pra gente não entrar nesse tipo de coisa. O Ababoy, velho! Ababoy, vem pra cá! Aqui, Léozinho! Vai pra cá, corre! Vem, Léozinho! Um monte de kit! Meu Deus! Ele me curou! Não acredito! O Ababoy, vou te salvar, o Ababoy! Fecha a porta! Não! Não! Onde que é o ovo? Pega o ovo! Vem! Cadê? O Marvin que tá com a chave do quarto! Fudeu, galera! Eu vou salvar ele! A gente salva! Vou deixar o ovo aqui, ó! Deixei o ovo triângulo aqui! O ovo, as aranhas pegam! Ah, é? Tá! Vamos, salva o Marvin! O velho! Bora! Salva o velho! Vamos! Corre! Todo mundo salva! Tem os dois, peraí! Abre! O fogo! Boys! Galera! Vai! Corre! Corre! Agora o triângulo! Ah não, tem alguém caído. Que isso? Como é que tá aí fora? Como é que sai? Não sei. Me ajuda! Help me! Tá ajudando! Você tá zoando! Ah, mano, mentira! Mentira que todo mundo morreu! Ah, não. Você tá zoando que a gente morreu no último ovo. Ai, velho. Que tristeza. Magnífico. Ah, mano, tô triste com o nosso desempenho, rapaziada. Não. Puta que merda, hein? Não deu, hein? Demorou 8 horas pra abrir o quarto. Ele não deixava, porra. A bicha não deixava. Ela pegou a chave 6 no começo da gameplay e o quarto 6 tava fechado ainda.